Oi, pessoal. Hoje eu tô aqui para conversar um pouquinho com vocês sobre as opções de tratamentos corporais que nós temos aqui na clínica. Antes de começar a falar um pouquinho mais sobre os tratamentos especificamente, eu queria explicar para vocês a importância de uma boa avaliação para a indicação do melhor tratamento corporal. Isso é essencial porque muitas vezes os pacientes podem ter mais ou menos gordura localizada, mais ou menos flacidez. Os tratamentos podem variar de acordo com a área que incomoda o paciente e também de acordo com a qualidade da pele de cada um.